meus amigos. Sejam todos bem-vindos a este nosso momento de luz, a este serviço espiritual. Este serviço tem o amparo da espiritualidade superior, que está sempre movimentando recursos para a nossa edificação, para o nosso equilíbrio, para a nossa saúde, para a nossa paz. No entanto, a espiritualidade superior necessita da nossa vibração para o bem, do nosso desejo constante de melhorarmos e de entrarmos em sintonia com eles. Eles não irão nos forçar a este enlace energético, a essa alegria. Eles aguardam, nos propiciando todos os recursos, mas nós sabemos que necessitamos da nossa vontade para nos integrarmos a esses benefícios. Sejam todos, portanto, muito bem-vindos a este nosso momento de amor, no qual desejamos abrir verdadeiras clareiras de luz, portais interdimensionais, através dos quais a inspiração divina chegue, através dos quais as energias dos benfeitores espirituais nos alcancem, alterando a nossa existência. É necessário, amigos queridos, além de mergulharmos neste mar de amor, inserirmos no nosso dia a dia as alterações necessárias para que possamos atrair os benefícios e integrá-los. Que alterações são essas? Todas as vezes que nos percebermos nos afastando de nossos propósitos de luz, nos afastando da nossa missão, que é realizar sempre o bem, nós estaremos saindo do caminho primordial da nossa existência atual para veredas que irão nos trazer dificuldades sem fim. Então, a cada inspiração, a cada escolha, vamos observar se aquele caminho ou se aquele outro tem a ver com o propósito da nossa vida. O propósito é aquilo que planejamos para a nossa existência, é aquilo que viemos fazer e sempre será algo de bom. O propósito, a nossa missão, só tem a ver com as leis divinas, com o bem, que vai nos encaminhando para a paz invencível, que é a grande meta que nós precisamos ter na nossa existência. Vem comigo, então. Vamos pedir forças e lucidez para que possamos observar o melhor caminho, aquele que nos conduz à realização do nosso propósito e que possamos nos abrir neste momento para recebermos em todos os níveis do nosso ser o amparo da espiritualidade superior, as energias de saúde física, psíquica e espiritual. É bom você relaxar. Aproveite este momento, é seguro. Contamos as centenas de irmãos aqui reunidos e cada um vai doando também, a fim de que se crie uma egrégora unida à energia dos benfeitores espirituais. É seguro você relaxar neste espaço interdimensional. Solte a musculatura dos ombros, solte a musculatura das costas, solte as amarras do abdômen. Vá assim seguindo da cabeça aos pés, observando como está a musculatura em torno dos olhos, da boca. Se houver algum retesamento, repita em silêncio para você. Solte, relaxe. Solte agora a musculatura do pescoço, os ombros. Sinta as suas costas totalmente relaxadas,
o tórax também. Perceba o seu abdômen com tranquilidade, relaxado. Relaxe a musculatura do baixo ventre, as pernas e os pés. Assim, você pode entrar em sintonia perfeita com toda essa espiritualidade superior que deseja cooperar com você para a construção do bem e da paz. Nesta hora tão sagrada, nós evocamos todos os benfeitores espirituais que nos amparam. Nós rogamos que a espiritualidade superior venha nos trazer sua paz e seu equilíbrio. Nós podemos até visualizar essas luzes que sobre nós descem neste momento, integrando-se em todas as moléculas do nosso corpo físico e na matriz perispiritual. Estamos nos iluminando por completo e nós desejamos compartilhar essa energia de amor. Nós desejamos agora que os nossos amores, aonde quer que se encontrem, mesmo aqueles que já partiram para a pátria espiritual, que recebam essas energias que nós estamos canalizando. Repita-lhes agora o nome. Fale o nome desses amores que você deseja envolver com essa luz que derrama-se incessantemente do alto e que brota do seu tórax. Eles recebam essa energia vivificante, essa energia saudável que ativa todos os padrões divinos no ser. Mas nós pedimos igualmente por aqueles que se considerem nossos inimigos. Rogamos para que toda a energia no entorno das dificuldades que possam ter surgido, que essas energias sejam neutralizadas, em nome de Deus. Que as lembranças ruins, que muitas vezes rememoramos e acabamos nos perturbando, que elas sejam neutralizadas em suas energias hipnóticas. Que possamos identificar os pensamentos quando ocorrem em nossa mente e deixar passar aqueles que não condizem mais com a paz e a felicidade que nós almejamos. Nós agora rogamos por todos os sofredores da terra, todos os que estejam passando por dores físicas ou morais, por aqueles que não têm como colocar o pão à mesa, os que estão doentes, os que estão desempregados, os que estão em dificuldades financeiras, os que estão em dificuldades com seus amores, enfim, que toda e qualquer dificuldade seja neste momento neutralizada em nome de Deus e que todos os recursos divinos sobre todos nós sejam derramados. Pedimos por aqueles que estão partindo para a pátria espiritual, os que estão chegando pelas vias da reencarnação. Oramos pelos dirigentes das nações que sejam inspirados para realizarem o bem. Rogamos pelos políticos para que possam ser instrumentos do amor divino. Pedimos pelos cientistas a fim de que cheguem à cura das doenças, sobretudo vacinas efetivas, cada vez mais efetivas para a Covid-19. Enfim, que os homens se aquietem e percebam o pensamento divino em ação e todas as energias de renovação se derramando sobre os seus corpos. Graças a Deus, graças a Jesus, que todo o nosso planeta seja envolvido pela luz do Divino Mestre, pelas luzes dos anjos que o secundam nesta tarefa de amor,
Que todas as falanges do bem sejam reforçadas e possam continuar realizando esta sublime tarefa de espalhar a mãos cheias o amor do Cristo em todas as mentes, em todos os corações humanos. Graças a Deus. Obrigada, meu irmão, minha irmã, pela sua presença aqui no nosso canal. Se você deseja que este programa chegue a mais pessoas, clique no like, inscreva-se e multiplique, compartilhe este programa com seus familiares, com aqueles que você sabe em necessidade. Vamos espalhar pela internet uma programação saudável que nos ajude a construir esse mundo de paz e de amor que tanto desejamos. Um beijo no coração de todos. Até amanhã. A TV Nova Luz apresenta sua programação diária. Reflexões às 9 horas. Encontro com Jesus às 12h23. Oração pelo planeta às 18h30. Acompanhe nossa programação. Inscreva-se em nossas redes sociais e participe da TV Nova Luz.